Este programa tem o patrocínio de Liuna Ontario Provincial District Council. Liuna. Feel the power. Já aqui falámos de memórias, memórias da terra, e gostámos tanto de o fazer que hoje vamos repetir a experiência. Saudações, este é o programa Portugueses, uma celebração. Estou na companhia de gente que tem memórias para contar, começando aqui pelo Armando Viegas, autor de uma extensiva biografia, e que eu gostaria de saudar com uma salva de palmas, pode ser? Obrigado. Obrigado. Na nossa estimada plateia, gente que também vai participar e que eu desde já agradeço a presença também, e por que não, com uma salva de palmas. Muito bem, temos também um vídeo em que eu próprio irei a dar o meu contributo, mas tudo isto um pouco mais tarde. Primeiro vamos conversar com Armando Viegas, Armando Augusto Ribeiro Viegas, que nome nobre. Intelectual. Sim, sim. Um nome de bonança, de poupança, como se costuma dizer. Mas ao mesmo tempo... Mas já nasci assim. Pois. Não foi nada adicionado. Mas com um certo peso, como um certo peso tem a sua biografia... recheada de memórias. Tive a oportunidade de ler algumas delas. Obrigado. Não, figurativa e fisicamente, como estão a ver, é uma obra pesada. Um grande volume. Desde já, parabéns por este trabalho. Muito obrigado. Trabalho que eu penso que parece exaustivo devido à sua à maneira minuciosa e pachorrenta com que escreve as suas memórias. Fala-me um pouco da motivação e do processo, porque reviver o percurso de vida, catalogá-lo, começar a escrever, dar-lhe um remate, não é tarefa fácil, pois não? Não, escrever um livro, especialmente uma autobiografia, define tudo e é necessário que haja um projeto, que haja uma definição daquilo que nós queremos fazer. E a minha intenção, quando escrevi o Bonne Chance, foi exatamente a deixar um legado para os meus amigos, para os meus filhos, daquilo que eu sou, desde miudinho pequenino até agora aos anos de mais velhote. E escrevi, todos os dias ia para um estabelecimento português, tomava o meu café, comia uma boba de berlim e assim sucessivamente, e escrevi umas páginas. Escrevi, é? Sim. Mais ou menos demorou-me um ano a escrever. Eu ia perguntar. E ia pôr as ideias todas. Nada mal. O processo parece não ter sido assim tão difícil. No café, alegremente bebendo o seu cafezinho. Porque às vezes quando nós temos que reviver memórias, algumas delas não muito agradáveis, há sempre um aspecto penoso em reviver estas coisas. No seu caso, não foi assim? Não, quer dizer, escrever um livro quer dizer que nós temos, na realidade, que escolher as diversas fases, nos diversos dias em que estamos preparados para escrever exatamente aquilo que vamos escrever naquele dia. Exato. E era o que me acontecia a mim. Eu criava uma agenda e dizia, hoje vou escrever sobre este tópico, sobre este assunto, e no dia a seguir era um tópico diferente, umas vezes uns tópicos mais saudáveis, outras vezes outros tópicos mais difíceis, mas o que é certo é que entre uma bica e um pastel de nata e uma bola de berlim, o livro foi-se fazendo e ao fim, mais ou menos ao fim de um ano, tinha o livro para revisão. Olha, o título, como já disse, é Bonne Chance. É uma frase na língua francesa que toda a gente sabe que quer dizer boa sorte. Porquê em francês? Bonne Chance, eu quando cheguei ao Canadá, isto no dia 25 de dezembro de 1965, eu sou um refugiado do regime que tínhamos antigamente, sou
não cumpria tropa em Portugal e não na realidade não me compatia com as formas ditatoriais que tínhamos naquela altura. E sou fugido, por consequência, fugi naquele dia, no dia 25 de dezembro de 65, mas não me falava uma única palavra de inglês. A minha língua era o português e o francês. E o francês que se ensinava em Portugal. Se ensinava sobretudo, em Portugal. Como segunda língua. Quer isto dizer que quando chego ao aeroporto de Toronto, a minha primeira, depois de passar a imigração e as perguntas que me fizeram e assim sucessivamente, a minha primeira preocupação foi para onde é que eu vou agora e como é que eu me vou entender com estas pessoas. E assim aconteceu, cheguei cá fora, levei uma lufada imediatamente de neve, está na história do Ontário, que esse dia em particular foi o dia em que mais neve caiu até agora nos aspectos meteorológicos do Canadá. Exato. Cheguei cá fora, olhei e digo assim, não sei para onde ir, mas vou arranjar um táxi. Arranjei um táxi, mas queria um táxi de um indivíduo, mais ou menos, que me parecesse que falasse francês. E assim aconteceu. Eu arranjei um indivíduo que era árabe. Era árabe e só falava francês, claro, também. Yeah. E cheguei em francês, disse-lhe que tinha chegado agora aqui assim ao Canadá. Exato. E queria ir para uma área onde tivessem muitos portugueses. E ele olhou para mim e em francês diz-me, então, mas apareces aqui assim na véspera do dia de Natal com um nevão destes e queres ir para a área portuguesa? Isso mesmo, lá fomos conversando para eu ir fora. Quando chegamos a Augusta Avenue, bastante conhecida como a área dos portugueses naquela altura, o indivíduo para o carro em frente a um estabelecimento que era o Tivoli Billiards, naquela altura, era como se fosse a grande sede dos portugueses, e diz-me, bon chance, mon ami, e si. Ah. E daí foi a primeira palavra que deixou-lhe eu... Deixou-lhe boa sorte em francês. Boa sorte em francês, eu saí, fiquei com as botas enterradas em neve, praticamente até ao joelho, fiquei com neve praticamente enterrada até ao joelho, entrei para dentro dos biares e foi a minha primeira experiência. E daí o título do livro, A Sorte, no meu entender, faz-se. Como é que o Armando Viegas tem feito a sua sorte? Que ferramentas é que tem usado para enfrentar a vida? A minha sorte é a sorte de qualquer imigrante que vem para uma terra desconhecida, uma terra de oportunidades. O Canadá é uma terra de oportunidades. Por consequência, chegar aqui com a mente de que temos que trabalhar, temos que apanhar aquilo, tudo o que nos aparece à frente. Eu lembro-me que era um estudante em Portugal, antes de vir para o Canadá, e aqui assim andei na apanha do tabaco, andei na apanha do tomate, andei na apanha da minhoca, fiz tudo um pouco para sobreviver, até que, passado uns bons anos, fiquei associado a uma grande imprensa da indústria da restauração e Cara Operations, toma conta de 3.600 restaurantes em todo o Canadá. E acontece que nessa altura fui sendo promovido, yeah, até que cheguei ao posto de diretor-geral. Exato. Das relações públicas da companhia. Está-me a dizer que a sua sorte então é mercê de esforço, dedicação, trabalho? Estudo. Eu estudei muito. Eu tirei cursos, praticamente tirava cursos profissionais praticamente dois em dois meses. Não parava. Para mim, nada chegava. Era sempre necessário dar um passo maior em frente do que aquele que já tinha. E foi o que foi acontecendo. Mas é sobretudo o trabalho, a dedicação e a abnegação daquilo a que nós nos propomos fazer aqui assim. Portanto, o Armando criou a sua boa chance. Eu criei, a bonne chance esteve sempre comigo e eu aproveitei essa bonne chance para ser sucedido na vida. Exato. Já falou, já fez referência, penso, ao facto de ter nascido em Lisboa, no seio de uma família muito respeitada, é isso que se diz no livro. Para a sua família era o rapaz milagre, o menino, ai Jesus, de onde é que lhe vem estes títulos? Eu era dentro, foi o filho mais novo da família Viegas, tinha duas irmãs, uma tinha mais 20 anos do que eu
e a outra tinha mais 25 anos do que eu, e eu fui como que um engano da própria família. Mas quando o Armando nasceu, o Armando passou a ser o bebê. Toda a gente adorava o Armando, e o Armando não fazia nada de mal. Então foi mimado, foi? Muito mimado. Muito mimado. Não só pela mãe, pelo pai, mas também pela Esmeralda e pela Hilda, que são as minhas irmãs, que me cobriam em tudo. Tudo o que eu fizesse de mal, o menino não fez nada de mal. O mimo é um privilégio, não é? O mimo é um carinho que todos nós devemos aceitar e ter. Olha, portanto, aos 19 anos emigrou para Toronto. Diz que era o exílio, isto porque não concordava com a política portuguesa. Depois foi diretor-geral do Centro de Atendimento da Care Operations, uma enorme companhia. Mas eu queria falar um pouco do seu voluntariado. Fez jornalismo, porque eu recordo-me perfeitamente, no Correio Português, no Portugal Radio Station, porque na sua adolescência o Armando queria ser jornalista. Eu sempre queria ser jornalista. E depois tirou cursos aqui de jornalismo, não é? Tirei cursos aqui de jornalismo, estive ligado ao Correio Português, naquela altura guiado pela Maria Alice, e o Sr. Ribeiro. E foi o primeiro jornal português publicado aqui assim no Ontário, e fui também, éramos nós, e salvo erro, um outro jornal que era a Família Portuguesa, também muito reconhecido na comunidade portuguesa. Que está hoje aqui a representar. Nós já vamos falar com essa pessoa. Acontece que o jornalismo, eu sempre escrevi, desde os meus tempos de liceu, desde os meus tempos de universidade, que sempre escrevia umas coisas para diversos jornais, e aqui continuei a fazer o mesmo. Mas como voluntário, eu penso, diga-me se eu estou errado, o Armando tem um trabalho longo e exemplar na Casa do Alentejo. Teve lá muitos anos. Eu sou um dos sócios fundadores. Pois. Sou o sócio número 7, fundador da Casa do Alentejo. Foi presidente. Tive como diretor 16 ou 17 anos. Fui 12 anos presidente. E fui, ou pelo menos congratulo-me ter sido, um dos grandes instigadores do início das Semanas Culturais. Das grandes sessões de fados aqui assim em Toronto. Eu penso que a Casa do Alentejo foi a primeira casa a começar com estas Semanas Culturais, não foi? Sem dúvida. Eu penso Casa do Alentejo faz a primeira Semana Cultural, traz de Portugal nesse ano 16 pessoas, ajudada pelas diversas câmaras alentejanas e assim sucessivamente. E depois, graças a Deus, as outras grandes associações portuguesas da nossa comunidade deram continuidade a essa situação. Hoje temos 7, 8, 9 Semanas Culturais, e quanto mais melhores, porque é um enriquecimento para a nossa cultura em terras do Canadá. Amém. Olha, vamos continuar a falar, mas chegou agora a altura de mostrarmos a primeira parte do vídeo que eu prometi no início do programa. Sempre que regresso às origens, a freguesia das Ribeiras, na Ilha do Pico, recolho memórias, isto talvez na minha idade, para manter uma certa ligação com as origens. Hoje debruço-me sobre a influência dos numerosos cursos de água que lá existem e que deram origem ao nome da freguesia. E que tanta influência tem tido na população. Vamos ver os primeiros 13 minutos, eu peço a vossa paciência, e o vídeo intitula-se A Lenda das Ribeiras. Vamos ver. Em tempos idos, diz a lenda, gentes vindas de outros mundos entraram pelos mares da Bahia. Subiram as encostas à procura de água porque delas se sustentavam. Foram escavando o sol da ilha, criando sulcos profundos até chegarem às terras mais altas. Aí veio-lhes ao encalço uma grande nuvem de pássaros que pareciam ter adivinhado a sua presença.
a sobrevoar os nossos aventureiros, as aves foram dançando à sua frente, como que a guiá-los até um paradeiro predestinado. Enquanto valsavam, os pássaros foram se transformando a pouco e pouco em gotas de água. E uma chuva começou a cair, primeiro de mansinho, depois mais intensa, e foi caindo, e foi caindo. Quando a chuva se dissipou, apareceu-lhes, como por encanto, uma lagoa no topo da ilha. E foi assim que os nossos visitantes acharam o precioso líquido que procuravam, deixando-se ficar por ali, no paraíso que tinham encontrado. Reza ainda a mesma lenda que os leitos das ribeiras da nossa terra são os sulcos que esta gente lendária cavou com as suas próprias mãos. Quando estas ribeiras correm, são os espíritos dos nossos antepassados a partilhar connosco da aventura que lhes salvou a vida, inspirando cada um de nós a interpretar a lenda à sua maneira. Nasci entre duas ribeiras. Na minha adolescência, pensava na lenda que falava das suas origens e dizia para comigo que as minhas duas corriam para me ensinar caminhos. Uma delas, a grande, mostrava a sua força na tenacidade e perícia com que contornava os obstáculos que encontrava. Quando corria, ouvia a água a cair estrondosa e firme no que eu chamava o Poço do Salto. A outra ribeira era mais pequena, uma grota, por onde a água corria menos precipitada, docemente, quase escondida entre verduras, até ir juntar-se à grande, em frente à minha casa. Quando as duas se tornavam numa só, o caudal transformava-se numa ribeira perfeita, imbatível. Durante a noite, quando elas corriam em compasso, levado pelo zum-zum embalador das suas águas, via-me correr lado a lado com essa nobre ribeira, abrindo o meu próprio sulco, tropeçando, escorregando, deslizando, adormecendo, até pousar docemente no mar. No dia seguinte, acordava e as ribeiras já não corriam, mas o sonho, esse, ficava comigo. As ribeiras são memórias de sonhos. Para muitos, são também recordações de brincadeiras e de vivências, à mistura com algumas peripécias. O meu pai vinha fazer aqui, buscar, pronto, feixes de lenha, não é? E eu vinha mais ele. E às vezes, enquanto ele ia ali aqui ao lado fazer o feixe de lenha, havia aqui um poço de água e então eu ficava aqui um bocadito, às vezes, a brincar ali no poço, não é? E depois ele, pronto, expunha um eco e trazia na mão um pau pequenino, que era para já me obrigar e me ensinar a levar aquele pauzinho às costas, não é? Esta é a ribeira que eu brincava com os meus amigos. Nós fazíamos algo muito interessante. Vínhamos aqui para a ribeira, mas lá no cimo da ribeira, e corríamos para cima e para baixo, e então a nossa brincadeira era tão simples como isso, que hoje não tem piada nenhuma para as crianças da minha idade, da altura, que se calhar tinha entre também 9, 10 anos ou 7, 8 anos, e então era ver quem, qual era o primeiro que chegava abaixo da ponte. Corríamos pela ribeira, a descer a ribeira, qual era o primeiro? E aquilo era uma festa, era uma alegria, porque o primeiro que chegava abaixo da ponte, tinha ganho o jogo. Eu lembro-me num poço que temos aqui um pouco mais tempo, na Ribeira das Cereiras, por dentro da casa, da gente diz que é hoje, que era do Sr. José Cardoso, a gente íamos para lá brincar com uns barquinhos que faziam de madeira, e um certo dia eu escorreguei e caí dentro dele. Mas não era muito alto, eu tomei pé e virei para ele. Mas ainda passei uma agonia grande. Foi assim uma cena totalmente diferente da habitual das outras. Olha, o galinheiro era ali. Um dia, a ribeira correu e as galinhas estavam fora do galinheiro, na ribeira, onde havia um poçozinho de água. E então elas viram a ribeira chegar e o que é que se lembraram? Não se lembraram de entrar para o galinheiro.
lembraram sempre de ir para baixo e a ribeira apanhou-as. Apanhou-as e então elas iam a flutuar na água. E chegaram ao buraco da ponte que atravessa a estrada para o outro lado e estavam três. E caminham por debaixo da ponte. E eu assim, ai, paciência, lá foi as três galinhas-se embora. Mas não deixei de vir ao lado de baixo ver a ribeira. Uma tinha salvado para o lado do teu avô. E as outras duas desapareceram. Venho para casa e conto isto à mãe. A mãe dá-me um gritar e a dizer, pois paciência, a semana passada já foi uma e agora três. Pois olha, ficamos com menos de quatro galinhas. As galinhas eram importantes naquele tempo. Um ovinho estrelado de manhã para o pequeno almoço era muito bom. E às vezes até para o jantar. Ora, naqueles tempos como era então? Era assim. Eu quando era criança, eu e o meu irmão António, que era mais velho, e meus primos, a gente ia muito brincar para a ribeira do canto. E um dia fazíamos com os galhos de incenso, uns assentezinhos, e tal, com galinha, a gente sentava-se aqui e lá vinha para aquele lejido abaixo, aquele escorregão ali abaixo. Mas um dia tivemos a infelicidade de faltar o ramozinho e rasgámos o rabo das calças. Chegámos a casa, a mãe, vocês foram outra vez para a ribeira dar cabo das calças, zaz, zaz, zaz. Para que levar ali umas palmadas para nunca mais irem para a ribeira a brincar. Mas a gente voltei meia fugia, ia para lá brincar, mas já com mais cuidado. As calças eram caras naquele tempo. E é engraçado, tinha essas calcinhas por fora e cuecas por dentro não havia. Minha mãe mandava a gente mudar batatas e tratar dos campos antes de ir para a escola. E a gente ia para lá, mas claro que era um rapaz e um, em vez de ir para o prédio, íamos para a ribeira brincar nos poços. E depois, quando era para se vir embora, a gente alagava a cabeça e a cara, a fingir que vinham a suar do prédio, e minha mãe chegava, a gente chegava a casa, a minha mãe dizia, rapaz, vocês vêm muito cansados. E a gente só caladinhos, e pegar na mochila e andar para a escola. As ribeiras são também um jogo do faz de contas, uma espécie de palco de encenação da realidade do dia-a-dia, um ensaio e, em alguns casos, uma lição para a vida. Foi com estes barcos que eu brincava na Ribeira de Santa Cruz. Belos tempos, belas memórias. As minhas brincadeiras estavam ligadas com a envolvência da minha família na arte do mar. As brincadeiras do Ruben refletiam muito simplesmente o envolvimento da família nas atividades pescatórias, sobretudo na pesca do atum. Os barcos do avô e do pai, primeiro o ribeirense e mais tarde o Salazar e o Carmona, foram uma brincadeira a sério, com um grande impacto na freguesia. Com o aparecer destes barcos, passou a haver melhores rendimentos, com boas capturas, porque anteriormente havia atividade, era da pesca da baleia, portanto os rendimentos eram mais fracos, mais baixos, e portanto com o surgimento destes barcos e de outros, houve outro poder económico, melhores soldadas, passou a haver mais construção em terra, portanto, advindo do bom rendimento e, portanto, isto trouxe um bom desenvolvimento para a freguesia e para Santa Cruz. Estes barcos eram brinquedos que a gente tinha na altura, não havia outros. E depois os rapazes da minha idade juntavam-se sempre aqui na minha casa, porque eu era um bocadinho inteligente, é que fazia os brinquedos para a gente brincar todos juntos. Pois quando chovia muito, havia uns poços na ribeira, a gente ia para lá todos juntos brincarem com os barcos, fingiam que era lanchas da baleia com os botes, e punham uma batata na água, faziam que era a baleia, e depois a gente ali brincava todos juntos. E era o nosso brinquedo daquele tempo, não havia outra coisa para se fazer. Fala das suas brincadeiras na Ribeira Seca, por exemplo. Olha, na Ribeira Seca, por aquilo que pareça, e com 65 anos de vida, recordo-me de a Ribeira Seca correr aí umas duas, três vezes.
portanto, não era, digamos assim, uma ribeira que nós crianças, ou enquanto jovens, a gente frequentasse, porque não havia poços que a gente pudesse brincar. Também não havia os rapazes, éramos poucos da minha idade na Ribeira Seca. E então, aos domingos, aos sábados e aos domingos, é que me deslocava para as Fontes Negras. Era obrigatório ir à missa e posteriormente, com o Manuel Fernando, a gente juntava-se, porque ele era o inventor, digamos assim, dos brinquedos, e nós juntávamos e íamos para um poço chamado Lamoeiro, onde a gente brincava, com barquinhos feitos por ele, por Manel, obviamente, e nos entretíamos aqui. Quando tinha uns 6, 7, até 10 anos, em idade escolar, ia com outros rapazes da minha idade brincar para a ribeira. Se ela corria, ou se tinha corrido na véspera e os poços estavam cheios, e fazíamos os nossos barcos de madeira, e quando era na época de outono, aproveitávamos a cana do pasto, que era uma dimensão de 50 ou 60 centímetros, fazíamos as velas com a tabuga, que é a parte da casca da bainha que fica da roda da cana do milho, as velas, e para patilhão, para o barco não revirar, punham arcos velhos das barricas dos vinhos, que já não eram usadas e eram deitadas lá fora, geralmente para a ribeira, onde não havia carro de lixo que passasse, íamos a juntar os arcos velhos para fazer o patilhão para os barcos. Vocês o que é que pretendiam fazer com esses barcos? Imaginavam o quê? A pesca, a caça à baleia? Talvez não fosse propriamente a baleia, porque as velas não eram oblíquas, eram perpendiculares ao barco. Eram 3, 4 velas que nós punhamos, talvez a imitar as caravelas. E quando a ribeira parava, nós desfazíamos-nos dos barcos, íamos com eles para a escaleira e deixávamos ir para o mar fora, talvez para descobrir novos mundos. Algumas das memórias que os nossos conterrâneos compartilharam hoje aqui connosco. Ainda há uma segunda parte, não é tão longa, são 6 minutos que nós vamos mostrar, mas isto depois de ouvirmos memórias dos nossos convidados aqui e ali na plateia, tudo isto após uma breve pausa. Agradecemos a sua companhia. Bem-vindos à Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Olá, eu sou o Bill Muniz e estou aqui nos estúdios da Go Live TV para lhe dizer que já pode usar a aplicação da Go Live no seu telemóvel e ver os meus programas, por onde tem andado e esta é a sua vida. E, pela preferência, muito obrigado. Memórias, continuamos com elas e contamos agora com a participação dos nossos convidados que se encontram na plateia e que têm estado aqui muito bem sentadinhos e muito pacientes. Chegou a altura da Suzane Cunha, presidente da Casa dos Açores do Ontário, que trouxe a sua mãe consigo, Aurora da Cunha. Um aplausozinho para esta gente. Suzane, eu vou pedir para agarrar o microfone e me falar um pouco da Casa dos Açores. Uma coisa assim muito breve. Eu sei que a Casa dos Açores está no ativo depois de um espaço de 2 anos, não é? Vocês tiveram uma grande festa, que foi a festa do dia da mãe, não foi?
Sim, a última festa que nós tivemos foi de facto a festa do Dia da Mãe. Uhum. Muita gente acorreu, não foi? Sim, por acaso tivemos 230 pessoas. Oh, magnífico. Olha, Suzane, muito prazer em estar aqui consigo. Tem uma memória que queira partilhar? Já falou um pouco dessa memória que aconteceu em São Miguel, não é? Sim, a memória de facto foi... Eu, quando me criei cá no Canadá, eu todos os anos ia às festas do Senhor Santo Cristo aqui. Na Igreja de Santa Maria. Aqui em Toronto? Aqui em Toronto. E já como adulta, eu quis sentir essa experiência nas festas do Senhor Santo Cristo lá em Ponta Delgada. Portanto, fui, acompanhei a procissão do domingo, que de facto é o cortejo maior, sem ser por promessa, foi mesmo só para acompanhar e para sentir o resto do pessoal estava a sentir. E, de facto, foi uma sensação no final daquela procissão do chegar ao adro da igreja, fazer a cortesia ao Senhor Santo Cristo. De facto, foi uma sessão um bocado comovente. Foi muito chocada. Fiquei chocada. Ah. Imagine, de facto, a sensação que as outras pessoas que estão em promessa sentem no final daquela procissão. Pois. Os seus pais são São Miguel, não é? Não são? A minha mãe é micalense e o meu pai era feialense. Ah, ok. Então tem ainda alguma raiz em São Miguel? Tenho. Teve essa experiência a primeira vez, mas disse uma vez que tinha voltado mais vezes? Sim. A primeira vez que eu fui aos Açores, que eu tenho ideia de ter ido, foi com 19 anos de idade. Foi no final do liceu, fomos em família e fomos de facto às Três Ilhas, que pertencia, assim que tinha a ver com a nossa família, São Miguel, Faial e a Terceira. Pronto, dei-me uma certa ideia do que é que eram as festas nos Açores. Uhum. Quis tirar a experiência mesmo do que era viver nos Açores. Portanto, tirei um ano em 1997, já com 27 anos, e fui para lá, fomos todos em família em dezembro, para passar lá o Natal. E depois fiquei lá 6 meses para, de facto, assistir a todas as festas, o Carnaval no Coliseu e as outras festas. 6 meses deu para tudo, exato, não é? 6 meses dei mesmo para sentir o que era a sensação de viver nos Açores. Muito bem, muito bem. Nem toda a gente tem esse privilégio, no seu caso foi assim. Olha, vamos ouvir a memória de uma espécie de conterrâneo. O Rui Fraga da Ilha do Pico, não é? O Rui, sim, Fraga veio com a Ana Lisa Fraga, esposa. A sua filha não veio, era suposto de vir. Era suposto de vir, mas não veio. Rui Fraga, muito obrigado por estar aqui também, hein? Vamos umas palmas. Não me diga que tem uma memória também da sua terra. Tenho muitas, mas quando falei com o senhor Muniz, pensei e... Tenho muitas memórias. Eu vim para o Canadá, tinha só 10 anos, mas tenho muitas memórias nesses 10 anos. Tenho muitas memórias desses 10 anos. Da Ilha do Pico? Da Ilha do Pico. Exato. Mas tenho uma memória que mais persistente, que era o dia... Acho que era o dia mais feliz da nossa vida. Quando eu era criança, era o dia mais feliz do ano. Qual era esse? Não era o Natal, não era o dia dos anos, não era nada disso. Era o dia que acabava a escola e nós tínhamos sempre coisas para fazer, trabalhos nas terras, ou tomar conta das galinhas, ou seja lá o que for, mas chegava aquele dia que a mãe dizia, olha, a gente vai para a adega. E era o dia mais feliz do ano, era o dia que vamos para a adega. Para as pessoas que possam não saber o significado... do termo adega. A adega costumava-se fazer vinho nela, e ainda, mas era também uma espécie de casa de campo, não era? Sim, nós éramos 9 pessoas a viver numa casa com 3 quartos de cama, não éramos meia classe, éramos pobres, tinha-se pouco, pois. Mas tínhamos a nossa casa e tínhamos a nossa adega. A nossa adega tinha 2 quartos de cama. E de verão estavam a viver 9 pessoas nessa adega. E era para onde se esmagava uvas para fazer o vinho, sim, sim.
eram, tinham o vinho durante o inverno e ia-se lá buscar o vinho, mas de verão eu gostava muito de andar na costa, de ir pescar, de nadar, de nadar e essas coisas todas. E aquele dia a gente tinha uma burra muito velha, punha-se dois cestos no lado da burra e ia tudo para dentro dos cestos. Roupa não havia muita, não ocupava muito espaço, eram os tachos da cozinha e era um par de calções e vamos para a adega. E era um dia. E essa que... memória da adega é aquela que mais ficou. É uma coisa. A adega era um lugar íntimo, éramos muitos num espaço pequenino, comia-se, tinha-se diálogos, falava-se, brincava-se. Meu avô era muito brincalhão, brincava-se, ele dizia asneiras, coisas assim, era divertido. Portanto, a adega reunia a família toda? Todos, todos. Ah. Meu pai tinha três irmãs e todos de verão ia tudo para... Eu sou dos Feitais, da Freguesia da Piedade. De verão iam todos para a Manhinha. A Manhinha era o sítio. Iam todos para a Manhinha. E era o sítio onde. Rui Fraga, essa memória da adega merece umas palminhas. Obrigado. Muito obrigado. Leta Vieira Viegas, digníssima esposa do nosso convidado, está ali, já de microfone em punho, para partilhar uma memória, não é verdade? Eu nasci em Angola. Sim, sim. E, portanto, as memórias da infância são muitas e boas. Primeiro porque éramos cinco irmãos e então as brincadeiras naquela África, descalços, ao calor, eram realmente uma coisa maravilhosa. Fale-me de uma memória que a tenha marcado mais. A memória mais marcante da minha infância é que eu tinha cerca de 8 anos. E eu tive no meu quarto uma aparição. Eu vi um anjo. E o anjo esteve sempre comigo, toda a minha vida. E só há poucos anos é que eu descobri o anjo, que afinal era um anjo verdadeiro, que me acompanhou toda a vida e que só quando eu fui... diagnosticada com câncer em 2014, o anjo estava ali à minha beira, que é o meu marido, e portanto foi um anjo que me acompanhou. Foi uma coisa muito marcante, eu vi de facto o anjo no meu quarto, e então foi realmente uma coisa que me acompanhou sempre. Posso lhe perguntar como é que o anjo se manifestava? Não, o anjo estava debaixo de uma mesa, branco, era branquinho e tinha umas asinhas, e eu quando contei esta história, como eu era criança, disseram-me que era uma fantasia de criança. Sim. O que é facto é que aquela imagem acompanhou-me sempre toda a minha vida, e sempre que eu tinha algum problema na escola, nos estudos, nos exames, ou alguma briga com os meus amigos ou alguma coisa, aquela imagem do anjo estava presente. Eu assumo que é religiosa, hein? Sou. Portanto, a fé... A fé, exatamente. Também ajuda muito, não é? Exatamente. É. Mas, neste caso, sentiu-se acompanhada. Senti-me acompanhada toda a vida. Muito bem. Que linda memória, hein? Sem dúvida. Obrigado. Muito obrigado. Iremos voltar à plateia na última parte do programa. Temos mais 3 pessoas que vão partilhar de memórias. Mas queria falar de novo com o Armando Viegas. O seu livro narra memórias dos mais de 70 anos da sua vida. Se fosse escolher uma memória, como eu perguntei à sua esposa, aquela a memória número 1, eu sei que tem muitas memórias, mas se fosse ir buscar uma, aquela que mais o tem, por assim dizer, influenciado na vida, qual seria ela? Eu terei que voltar ao meu primeiro dia de chegada ao Canadá. A minha chegada ao Canadá, a minha primeira experiência com tudo aquilo que eu encontrei quando pisei terras canadianas, foi realmente a minha primeira memória. E foi a memória que me tem acompanhado o resto da vida até agora. É porque o Armando chegou aqui num dia
nada típico de se chegar. Véspera do dia de Natal. Foi a véspera do Natal de 66. Exatamente. 66. Ainda por cima um dia horrivelmente frio, não é? Com neve que batia recordes até essa altura e ainda não foi suplantado. Por aquilo que eu li no seu livro, o Armando era uma pessoa muito querida da sua família. Uma família muito unida, muito quente. A ausência nestes dias de Natal traz sempre ao de cima um choque. Foi a primeira vez que se ausentou da sua família, foi? Foi a primeira vez que me ausentei da minha família e tive castigado ou impossibilitado de voltar a Portugal durante 13 anos. Por consequência, esses 13 anos, esses 13 natais, foi como que uma carnificina para todos aqueles que deixei atrás, especialmente a minha mãe e as minhas irmãs e o meu pai, evidentemente. Exato. Todos os natais não se celebrava na minha casa, chorava-se pelo menino queque da família. Devido à sua ausência? Devido à minha ausência. 13 anos. 13. Eu só pude voltar a Portugal depois do 25 de Abril. Do 74, exato. E já agora, a memória mais divertida, aquela que mais gargalhadas provocou em si, tem alguma delas? Eu tenho diversas memórias que me deixaram totalmente divertido, especialmente memórias ligadas à Casa do Alentejo. Olha, eu vou-lhe contar uma, que é, isto acontece no associativismo de todos nós. Eu e a minha ex-esposa, falecida esposa, a Maria Lúcia, com quem tive casado 42 anos, a mãe das minhas duas filhas. E que eu tive o prazer de conhecer, exato. Exato. Acontece que trabalhávamos na Casa do Alentejo e quando se trabalha no associativismo, aquilo trabalha-se até às tantas da manhã, sem sabermos que horas são ou que não são. E nós não éramos, não fugíamos a essa situação. Tínhamos uma menina assim pequenina, talvez de 4 ou 5 anos, é evidente, quando chegava ali assim às 11 horas, queria dormir e então ia dormir para debaixo das mesas do salão principal. Uma certa noite as coisas não correram muito bem com a festa que nós tínhamos e eu estava um bocado zangadote com a Maria Lúcia um bocado zangadota comigo e eram 3:30 da manhã e vamos embora. E pegámos no carro e vamos nós. Saímos. Quando chegámos à Bolouro com a Yang... Faltava alguém no carro. Faltava alguém no carro. tínhamos nos esquecido exatamente da Soraya. Da Soraya. Que quando voltámos atrás, continuava ainda a dormir. Estava lá. A dormir debaixo da mesa. Infelizmente. Essa é linda. Essa é linda. Mas isto exemplifica todos aqueles de nós que estamos associados ao associativismo. Exato, exato. A maioria da comunidade portuguesa não sabe o que é os pesadelos, aquilo que se tem que dar para realmente entrega total. Olha, nós vamos voltar a falar daqui a pouco, vamos voltar ao nosso vídeo, mas eu prometo que não vão ser 13 minutos, são só 6. E eu escolhi esta parte do vídeo, porque o vídeo é mais de uma hora, mas eu cortei-o, é para mostrarmos como as ribeiras da Ilha do Pico não só criaram memórias de brincadeiras de criança, mas também de vivências, de maneiras de estar na vida. Vamos ver, são só 6 minutos. Além das brincadeiras de criança, as ribeiras desta terra falam ainda das lavadeiras que durante séculos se debruçaram sobre as suas águas caudalosas, esfregando roupas e, como diziam as suas próprias cantigas, lavando mágoas. Lavadeiras da ribeira, lava roupas que lhe dão. Só não lavam tristes mágoas que tem no seu coração. Maria de Lourdes recorda-se dos tempos em que as lavagens de roupa na ribeira eram uma constante na sua vida. Quando comecei a ir a lavar, também comecei com novinha, a gente eram 7 pessoas numa casa e claro não havia muitas roupas. E 7 mudas de roupa de uma pessoa já faz um montinho grande. E tinha que se ir lavar todos os dias para a ribeira, que fizesse chuva, que não fizesse chuva. A gente muitas vezes estava a lavar na ribeira e a chuva nos a cair em cima, a gente toda alagadinha. Mas tinha que ser. E de quantas vezes a gente nem sequer tinha força de trouxer as roupas mais grossas. Punham dentro dos seus para trazer para casa. Ela vinha a pingar água. Uma coisa que a gente fechava a casa todas alagadas. Era uma vida, mas era uma vida bonita, porque é assim.
A gente olhava na ribeira para lavar e vinha frio, com vento e chuva. E a gente sempre tinha uma alegria para cantar. E aquela água a correr e aquele cheiro de água da ribeira com o sabão era tanto lindo, tanto lindo. As padeiras da ribeira lavam roupa que lhe dão. Só não lavam triste. Uma das coisas que eu admirava muito nas mulheres naquele tempo era irem para as ribeiras lavar a roupa um dia por semana. O trabalho da lavadeira, por vezes penoso, mas sempre acompanhado de uma demonstração de alegria quase infantil, é o tema do livro As Lavadeiras, Suas Lidas e Maluqueiras, da autoria de Maria Fernanda Simões, natural do Lugar das Terras, ela própria, na sua mocidade, frequente lavadeira na Ribeira de Santa Bárbara. Apesar de nós termos, vivermos essa vida muito alegre, passávamos sustos porque dava em chover. E a ribeira descia muita vez. Eu lembro-me uma vez, a minha mãe veio estender roupa fora e foi dentro à ribeira e disse: meninas, parece que a ribeira que está a correr, porque eu estou a ver como ovelhas brancas a descer as ladeiras do topo. E uma disse: ai, são ovelhinhas. Mas não era. Era a ribeira que já vinha de montes a montes com água. E a espuma da água. E não levou muito tempo, chegou à ribeira. Mal teve tempo para as raparigas tirarem a sua roupa para fora. Mas logo, em poucos momentos, a ribeira desceu e levou algumas peças. Mas depois, para vir para casa, tínhamos que cruzar outras ribeiras, como a Grota do Laranja, a Ribeira do Arrife. E aí penámos muito outra vez para atravessar essa ribeira que estava correndo, que levou outra vez roupa. E naqueles anos era difícil, porque era roupa que vinha das Américas e as famílias eram pobres e roupa se foi e elas choravam porque lá vai o meu vestido, lá vai... Era difícil, a vida era difícil. Acolá mais abaixo, aquele poço grande, é aquilo é o comprido e abaixo é o redondo. Hoje, a Maria Fernanda, residente nos Estados Unidos e de visita à sua terra, traz a neta Constança à ribeira onde costumava lavar a roupa. Com isto, pretende transmitir à jovem aquilo que poderá ter sido a maior lição na sua vida. A verdade é que as ribeiras, para mim, deram-me uma grande lição na vida. Número um, primeiro, porque apesar de começar a lavar roupa muito nova, comecei a aprender e a valorizar a vida. Como era o trabalho. Nós tínhamos que... Eu nem sei dizer bem, palavras não me ocorrem, para dizer que a ribeira ensinava a mulher a ser mulher. Lavando a roupa. O que era o sacrifício. Nós até cozinhávamos na ribeira. Aprendíamos a cozinhar umas com as outras. Porque levávamos às vezes batatas, peixe para cozinhar e todas fazíamos a comida juntas. Aprendíamos e aprendíamos a ser mulheres, se eras jovens. E as mais velhas ensinavam-nos, davam-nos os exemplos da vida. Isto são cedros, de onde a gente... A visita de hoje à ribeira deverá ter sido uma verdadeira aprendizagem para a jovem Constance. Sabia que a minha avó costumava lavar roupa nos poços da ribeira, mas nunca tinha visitado o lugar para ver como era. And I didn't realize the extent of it. When you're young, you throw your clothes in the laundry basket and it magically... Quando somos novos, atiramos com a roupa para dentro de um cesto e esta desaparece como que por magia. Vai para a máquina de lavar, depois a de secar, volta à gaveta. Era o que os meus pais faziam por mim. Mas aqui vejo que não era assim tão simples como lavar e secar em máquinas. Estas mulheres tinham que levar a roupa até à ribeira, lavá-la à mão e despender o dia inteiro à espera dela secar. Tudo isto me faz apreciar o que elas faziam. E que mais poderão ser estas ribeiras? Por que não património da nossa humanidade, símbolo distinto da nossa identidade ribeirense? As ribeiras são a constante na nossa vida, são como uma família.
acompanham-nos nos momentos mais tristes e mais alegres. São testemunhas das nossas atividades profanas e religiosas. Sem elas, a gente ia sentir um vazio nas nossas casas. Está assim terminada a nossa participação em vídeo. Mas vamos continuar a ouvir memórias dos nossos convidados em estúdio. Mas primeiro, uma brevíssima pausa. Contamos com a sua presença. Bem-vindos à Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Memórias. Quem as não tem? Até parece o título de uma canção, não é, Armando? Eu vou à plateia agora e vou pedir à Marília de Fraga, presidente do Asas do Atlântico, para quem peça uma salva de palmas. Que memória que tem para partilhar? Vem de uma família de 14 filhos, também uma família grande. Parabéns. Obrigado. Só que na altura mudámos para, para Santa Bárbara quando eu tinha os meus 10 anos. Portanto, éramos menos, pois ainda vem mais. O que acontece é que estou quase com as conversas do Rui, também a casa era pequenina, não era, também com 3 quartos, uma cozinha, e como diz o outro, um quintal e nada mais. E o que acontece é que a gente, como uma família grande, não é? Minha mãe tinha os seus filhos, era em casa naquele tempo, não é? Porque se ia para o hospital. Não se ia para o hospital, não. Exatamente. E assim, o que acontecia, quando ela, minha mãe era uma pessoa forte, e então sempre que estava grávida, a gente nem se apercebia, porque ela já era forte, se não se apercebia se estava ou não. O que acontecia, quando a hora chegava, o meu pai fazia uma merendazinha, mas a minha irmã mais velha, por suposto, e então mandava-nos para a casa da minha avó. Mandava para a casa da minha avó e caminhávamos todos no ranchinho. Os mais velhos tomavam conta dos mais pequenos e íamos para lá. E então, era para quando ele desse um sinal, a gente vir para casa. Mas já vou dizer, chegávamos à casa da minha avó. Ó, filhos, o que é que vocês fazem aqui? Ah, pois o pai mandou a gente para cima e diz que quando tiver um lençol branco estendido na linha, é um sinal para vir para casa. A minha avó, que já sabia tudo, mas a minha tia, o que é que fazia? Então, estendia umas mantas, porque a casa ficava num alto, umas mantas, e a gente ali sentadinhos todos, que naquele tempo ainda havia um bocadinho de educação, a gente ouvia os mais velhos, então estávamos ali sentadinhos que nem se mexiam, íamos comendo aquilo que lá tínhamos, não era? Ah. Ou depois, quando chegava-se às tantas, a gente via pessoas andar lá em casa, mas só que não se podia ver muito bem, porque também ainda ficava uma distanciazinha. Só quando o lençol estava na linha, lá iam lá dentro dizer, avó, já está o lençol na linha, eu penso que já podemos ir para casa. E ela de lá, aguentava a gente lá mais um bocadito, e depois lá vínhamos lá de volta abaixo outra vez, que estava para aí o quê? Uns 15, 20 minutos. Quando chegávamos a casa então, o que é que acontecia? Estávamos com mais uma criança, mais um bebezinho em casa. Mais um bebê. E depois era uma alegria, os pequeninos já à volta daquelas crianças, e assim aquilo para a gente era uma alegria, fomos criados naquilo, porque como éramos muitos, brincávamos todos juntos, e então era assim essa grande memória que eu tenho. Que grande memória é essa? É. Obrigada. Linda! Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada. Ora bem, a seguir, eu vou dizer isto, porque é o marido da Dina Baeta, que se chama José.
José, é muito prazer em vê-lo. A sua memória. Sim, senhora. Então, o que eu tenho para contar, de memória que me lembra, é o seguinte. Ora, eu, na altura que tinha 10 anos, por aí, na escola, a professora, uma altura, perguntou lá aos alunos se havia algum carpinteiro em casa. E eu, claro, disse logo que sim, disse logo que tinha. O meu pai era carpinteiro. Uhum. E então ela pediu a ver se podia fazer uma régua. Portanto, para levar para a escola, que não havia régua. Como naquele tempo, claro. Eu disse, sim, minha senhora, não tem problema. Cheguei a casa, disse ao meu pai, a ver se ele fazia a régua. E então ele, claro, fez-me a régua, não é? Fez a régua, e, portanto, estive a ajudá-la, a envernizá-la, tudo muito bem arranjadinho. Levei-a para a escola. Ora, levei-a para a escola e a entreguei-a à professora. Logo de seguida, no final da aula, a professora disse, portanto, aos alunos todos para mostrar os trabalhos que ela tinha mandado fazer, portanto, do em dia. Em casa. Da classe. E, claro, eu nessa altura, eu não fiz nada. Cheguei à beira dela, portanto, os meus colegas foram todos mostrar os trabalhos que ela mandou, e eu, claro, para não ficar sentado na cadeira, fui também, cheguei à beira dela e disse-lhe que não fiz. Então tu não fizeste os trabalhos de casa? Disse, não, minha senhora, porque estive a ajudar o meu pai a fazer a régua. Estive a impernizá-la, bem impernizadinha, tudo muito bem. Diz ela assim, então, já que não fizeste os trabalhos, vais ter que levar 5 bolas em cada mão. Ai, que interessante. Ora, claro. Ora, eu comecei logo a tremer. Pronto. Ora, levo 5 bolas em cada mão. Fiquei com as mãos todas a... E não. Doloridas. Exatamente. Pronto, acabou a classe e viemos embora. Ora, durante o caminho... Todos os meus colegas, claro, a dizer-me que não devia ter levado a régua, a rir-se de mim, não é? E, portanto, isto é uma memória que me fica sempre, fica-me de lição. E ainda por cima tinha ajudado a fazer a régua. Exatamente. Que acabou por ser usada por pois, mas ali castigar. Assim, a professora não tinha dó. Ali, a assim, vida é cruel, não é, meu caro? Exatamente. Uma linda memória. Muito obrigado. A Casa dos Açores do Ontário continua aqui a ser representada pela Fátima Bento, Presidente da Associação, Presidente da Assembleia Geral, queria eu dizer, mas também é a tesoureira, uma senhora de confiança. Fátima Bento, como é que está hoje? Estou bem, obrigada. Como é que vai o Sr. Bilministro? Eu estou ótimo, estou muito feliz por estar aqui com vocês. Já me disseram que a Casa dos Açores que já está em atividade, houve o Dia da Mãe, há algumas outras coisas programadas para a Casa dos Açores? Tem conhecimento? Sim, temos agora no mês de junho as grandiosas festas do Divino Espírito Santo, que é o padroeiro da Casa dos Açores. O seu início será no dia 19, com a abertura do terço, e a exposição do trono, e depois, exato, durante a semana, decorre as mesmas festividades. E a festa do Espírito Santo, na minha terra, envolve um jantar de gabarito, as chamadas sopas, carne, vinhos. Vocês mantêm essa tradição ou não há jantar? Sim, senhor. Na sexta-feira será servido carne guisada e badofa, por tradição, e no sábado, 25 de junho, serão servidas as sopas do Divino Espírito Santo. Exato, isto é por convite, não é? Não fazemos diretamente o convite, mas este ano preciso reservar, embora tenha a entrada livre. Mas como os tempos ainda estão inseguros, portanto é preciso fazer a reserva para sabermos quantas pessoas é que temos. É porque eu penso que toda a gente que está aqui gosta de sopas e carne. Se calhar... Só ligar a uma de nós e dar o nome, ou até mesmo aqui, quando acabar esta sessão, podemos acomodar isso. Muito bem. Fátima, eu sei que tem uma memória para partilhar connosco, não é?
Tenho, sim, senhor. Para algumas pessoas pode não ter muita significância, mas para mim teve muita. Tal como o vosso convidado, o senhor Viegas, eu sou a menina da casa, da minha casa, sim, mais nova de 10 filhos. E então a minha mãe sempre teve muitos problemas de saúde. A minha tia, irmã da minha mãe, vivia connosco. E então eu chegava à noite, eu dormia com ela e ela dizia: querida, vamos rezar, por Jesus gostar de ti, fazeres a primeira comunhão. E Fátima decorar aquilo tudo. Chegou-se à altura de fazer a comunhão, eu não compreendia que tinha de ter uma certa idade para tomar a primeira comunhão. O senhor padre fez a examinação a todas as crianças, sendo eu a última. Quando se chegou à minha vez, tive a decepção que sabia tudo, mas não podia fazê-lo, tomar a comunhão, porque eu não tinha idade. Eu já não quis mais ouvir o que é que o senhor padre disse. Saí porta fora, chorei. A nossa casa ficava perto da igreja. E então sentei-me num ladrilho ou banco de pedra que havia ao lado da nossa casa do vizinho. E alguém passou e vi-me chorar. Perguntou-me o que era e eu disse: os senhores padres também são mentirosos. Eles dizem para nós não dizermos mentiras. E foi-me sempre dizendo que ia tomar a primeira comunhão. E já tenho o vestido feito e agora não vê. No entanto, lá arranjaram isso, o senhor padre mandou chamar os meus pais, teve uma licença especial porque eu tinha uso de razão. No entanto, alguns aninhos depois, não muitos, há as romarias quaresmais. No dia que saía os romeiros lá da freguesia, que o senhor dá à Achadinha, Conselho do Nordeste, havia uma missa de madrugada à despedida dos romeiros. A certa ocasião, e eu ia com a minha mãe, não é? A certa ocasião, e vem um romeiro, todo equipado, pela igreja abaixo, e diz à minha mãe: ó tia Maria, onde é que se reza aqui no terço? Mostra o terço. Onde é que se reza Ave Maria e o Pai Nosso? E eu, muito espantada, olhei, mas não comentei. À saída para fora da igreja, a minha mãe sabia que eu ia dizer alguma coisa. E então a minha mãe olhou para mim e disse: filha, o que tu ouviste não se repete. Eu disse: sim, senhora, eu não vou repetir. Mas a mãe vai-me dizer uma coisa. Como é que eu, para a primeira comunhão, tinha que aprender a rezar? Aquele senhor fulano vai na romaria e não sabe de onde é o Pai Nosso e a Ave Maria. Só uns anos depois, para mim, foi uma lição e marcou-me. Porque eu aprendi qualquer coisa. Aprendi que a fé é que nos salva. Aquele homem não sabia onde era a Ave Maria ou o Pai Nosso. Mas ele sujeitou-se a uma semana percorrer a ilha com uma mochila às costas, passando a chuva, o vento e naquela caminhada toda. Portanto, esta é uma memória que me marcou para sempre. Fátima, muito obrigado. Só mais uma conversazinha, Armando Viegas. No seu livro, cita uma passagem de uma obra do poeta e filósofo cubano José Martí. Passagem que lhe ficou na memória e que diz, e eu cito em português, obviamente era em espanhol, haver três coisas que cada pessoa deveria fazer durante a sua vida. Plantar uma árvore, ter um filho e escrever um livro. No seu caso, sabemos que tem filhos. Verdade. Quantos filhos é que tem? Duas filhas. Duas filhas. Tem netos? Tenho 7 netos. Está a ver? Portanto, já fez um filho pelo menos? Tem filhos? Já fiz duas. Já fiz duas filhas. Já escreveu o livro? É verdade. E a árvore? A árvore, nós, eu e a minha esposa, a Beta, numa das nossas viagens às Caraíbas, tivemos a oportunidade em 2018, parece-me que foi em 2018, de, em Varadero, plantarmos a nossa árvore. Ah. Vamos agora, vamos de viagem mais uma vez na próxima segunda-feira, para o mesmo local, e lá vamos regar a nossa árvore, ter a certeza que... É porque no livro eu penso que diz
O plano era plantar um sobreiro no Alentejo. Um dia ainda irei plantar o sobreiro no Alentejo. Então vão ser duas árvores. O Alentejo é uma das minhas paixões, continua a ser uma das minhas paixões, e a tal dita árvore um dia será lá plantada. Muito bem. Eu gostaria de dizer à nossa plateia lá fora como é que pode adquirir uma cópia da sua autobiografia. Vamos colocar um número de telefone e um endereço eletrónico, pode ser? Pode ser. É o 416-294-5014 ou aaviegas@hotmail.com. O custo do livro? $25. Ora bem, antes de nos despedirmos, eu gostaria de lhe perguntar se há mais alguns projetos. Há sempre projetos na vida, não interessa as nossas idades, há sempre projetos. O meu projeto pessoal é continuar a ser o tal dito anjo da guarda, que a minha esposa falou ainda há pouco. Nós somos almas gêmeas, o que um pensa o outro já tinha pensado, e quer que continue assim. Por consequência, foi ela que me deu o balanço para continuar na vida, quando as coisas realmente Exato. Estavam um pouco... Este livro está escrito em português, e muito bem. Há planos para traduzi-lo? Sim, há planos. Este ano o livro será traduzido para inglês. É o projeto para este ano. Muito bem. O título deste programa é Português, uma celebração, e eu gostava de celebrar vocês aqui na plateia e aqui comigo com uma grande salva de palmas e um muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Ora bem, nós também dizemos adeus à nossa plateia, mas vamos dizê-lo de uma maneira especial. Eu geralmente não tenho vídeos no fim. Nós terminamos com uma salva de palmas e ficamos por aí. Mas hoje, ainda o tal vídeo, queremos mostrar um arranjo musical que foi feito para o vídeo, de propósito. Um arranjo musical da autoria do diretor artístico da Filarmónica União Ribeirense, o Pedro Sobral dos Santos. Para mim é uma magnífica peça musical. Trata-se de uma peça inspirada no ambiente ribeirinho e é, indiscutivelmente, um hino às ribeiras da nossa terra. Thank you.
Thank you.